Este vídeo é um oferecimento de Frost Games. A sua diversão começa aqui. Fala galera do canal, beleza? Tio Luiz aqui falando, estamos de volta. E Forza Horizon 2 aqui no canal, é exatamente daqui onde a gente tinha parado. Bora então correr. Vire à direita. Em 100 metros, vire à esquerda. Opa, opa, o carro da Shield. Calma, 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 calma. Vire à esquerda. Dá uma upadinha nele básico pra gente poder correr, né? Que senão já viu. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Olha que bonito isso aqui, cara. Tá de mergulhar nesse mar, hein? Porra, tá mais bonito que muita piscina que tem aqui no Brasil, viu, velho? Tá louco. Você vamos chegou lá ao destino. Vamos fazer umas cross country. Bora! Eita, ah, isso. Tchau, Thiaguito. Thiaguito Macedo veio que veio com nós aqui, hein? Nossa, o carro depois que a gente deu aquela upada, velho. Beleza, velho. Valeu a pena. Valeu a pena! Valeu a pena! Nossa senhora, é melhor a gente não tentar. Pescador de ilusões. Eita, velho, rápido. Oh, meu Deus. Aí, segura, tio. Ah, tem umas coisas aqui que o jogo põe de propósito pra você levar, vai. Vou te falar, hein, essas gradinhas aqui, cara. Esses postinhos são feitos pra você levar, cara. Pra você passar e arrancar, cara. Olha aí essa placa. Ela tá fazendo o que aí, cara? Esse poste. Brincadeira. Como que meu carro ficou aí, velho? Bem que eu tô bem longe dos malucos, né, velho? Porque o brinquedo não tá fácil, não. Aê! Ok,
Vamos marcar essa como outra vitória. Bom trabalho, cara. De nada. Que de nada. Obrigado. Carro da Shield. Não, obrigado. Ninja Tune Radio. Opa, já temos. E aí? Já ouviu os boatos? Tem os boatos de que um carro foi abandonado perto de Castelito. Putz, temos dois carros pra procurar então, hein? E o pior é que nós estamos longe, cara. Nós estamos aqui na PQP, Nice. Por isso que eu não fui lá ainda. Quando a gente tiver alguma coisa em Castelito ou em Motelino, tem dois carros pra gente pegar. Mas eu vou pegar, galera. Pode ficar tranquilo, tá? E eu mostro pra vocês. Nice Macena! Bora! Escalada! Segunda corrida. A próxima é uma escalada. Você não precisa frear tanto nas curvas em subida. Deixe a gravidade fazer sua parte para conseguir a melhor velocidade na curva. Velho, o tio manja, velho. Não precisa dar dica. Passagem legal, é isso aí. Você ultrapassa ralando todo o carro. É bem legal. Que massa, né, cara? Correndo na terra assim, velho. Só faltou um cheiro de terra, véio. Pra ficar mais foda. Bastante na frente, estamos muito na frente. A gente pode ficar tranquilo agora, até para contar piada. O tio não é bom contador de piada, né? Mas enfim. Mas tem gente que se acha comediante e não tem graça nenhuma aqui que eu vou falar, né? Os caras que vai vir aí, que faz umas montagens, uns negócios assim, que não tem graça, né, tio? Não, não tem, cara. E o cara acha que ele é engraçado, né? É, é.
aí, né? Fazer o quê? Cada um é cada um e cada qual com seu cada qual, né? Ai, ai. Corrida limpa, fantástica, meu querido. Ah, essa aí. Já era. Boa pilotagem, cara. E outra vitória também. Bom trabalho. Muito na frente, mas muito mesmo. Agora o cara passou, cara. Putz. 15 segundos depois. Os caras não estão dando conta aqui pro carro da Shield do nada, né, velho? Will Spin. Já estamos com bastante evento ganho, ó, 47, né? 54 número de vitórias. Isso aqui conta multiplayer também, tá, galera? Esses... Tem bastante coisa em relação a isso que eu nunca mostrei pra vocês. Em relação a... Olha aqui, ó. Opa, vamos primeiro no Will Spin, que eu tinha curioso. Em dinheiro, 100 mil ajuda, vai. 13 mil. Sopa. Vou mostrar pra vocês um pouco aqui do progresso. Ó. No progresso você tem as estatísticas, tá vendo? Tem muita coisa nas estatísticas. 14,2% concluído. Isso não é o campeonato, sim. É apenas mostra em tudo que você pode fazer no jogo, tá? Tempo de pilotagem. Estamos com 11 horas de pilotagem. Número de pods, número de vitórias, número de carros na garagem. Número de corridas, valor da garagem, valor das peças, total de XP, carro mais vitorioso, carro mais valioso, carro favorito, que foi o que a gente mais jogou, e tudo mais, né? Online também, nós temos aqui os nossos percentual, telemetria, descobertas de carros de celeiro, de placas... Progresso aqui de um jogador até o final do Horizon, né? E aqui tem geral, tem online, tem tudo, né? Que no, até o final do Horizon já tá com 83%. Habilidades também. Vantagens, não sei o que. Records. Temos velocidade máxima atingida, foi 350. Velocidade média de 99 km por hora. Maior salto, maior drift, maior voo, maior distância percorrida. 1.11K, nem sei o que é isso, mas enfim. Bom, tá aí um pouco de tudo o que este grande jogo tem a oferecer em relação a estatísticas. E bora então continuar aqui, que porra, é longe, hein, velho. Em 100 metros, vire à esquerda. Vamos.
Nossa! Fiquei tolado na árvore. O carro do Capitão América passa por aí, tio. Pô, mano. Tem uma plaquinha aqui, hein? Destino. Bora que bora, então. Chegamos ao destino. Tá sinistro. Eu vou aumentar aqui a visão, porque é difícil na terra de ver o carro, cara. Porque é muita informação. Habilidade recebido, muito bem. Eu vou esperar para juntar mais, para depois a gente colocar numa coisa que preste, né? Aqui ó, uma pista que dá para juntar para correr bem assim. Não posso falar muito que isso não bate. Não, meus queridos. Sério isso? Eu bati de frente com o malandro, velho, e os caras me passaram? Que mentira isso? Porra, o cara tá ali bem na... no lugarzinho que não deve, né, cara? Ah, agora chupa essa, tá bem que tem que retroceder. Boa pilotagem, cara. Seu nome tá ficando mesmo famoso. Obrigado. Vamos avaliar positivamente, né, o design aí que a gente está usando, né? Beleza. Bom, galera, é isso então que a gente tinha para mostrar para vocês no vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa aquele like, favorito. Quem não estiver inscrito no canal, se inscreva para não perder nenhuma das nossas próximas
Jogatinas, beleza? É isso aí, grande abraço para você. Fique com Deus e até mais.